vamos lá, a gente segue por aqui. O nosso próximo tema é Petrobras, é isso mesmo. A Petrobras anunciou hoje que a partir de amanhã, sexta-feira, dia 12, o preço médio de venda do diesel para as distribuidoras passará de R$ 5,41 para R$ 5,19 por litro, uma queda de 4%, que significa uma redução aí de mais ou menos 22 centavos por litro. Abro aspas aqui agora para Petrobras. Considerando a mistura obrigatória de 90% de diesel e a 10% de biodiesel para a composição do diesel comercializado nos postos, a parcela da Petrobras no preço ao consumidor passará de R$ 4,87 em média para R$ 4,67 a cada litro vendido na bomba, informou o comunicado da estatal. Após as altas sucessivas no preço de combustível desde julho de 2021, essa é a segunda redução anunciada pela petroleira, que já havia reduzido o preço do diesel. É isso mesmo, ó, em nota, a estatal ainda declarou que a companhia acompanha a evolução dos preços de referência que estabilizaram em patamar inferior. É isso mesmo. Então, vamos lá. Queda de 22% lá de venda da refinaria para as distribuidoras. A quanto vai chegar isso na bomba, Emerson? Serão os mesmos 22 centavos? Aqui em Maringá, não. Aqui o diesel é diferenciado. É um diesel gourmet, como a gasolina, como o álcool. Cai pra cima. Mas lá em Jacareí, lá na terra do professor, com certeza. E isso vai melhorar a economia como um todo. Né? Maringá não precisa melhorar a economia. Todo mundo aqui é classe média alta, não tem pobre. Né? Os donos como é que de é? Combustíveis, os donos de combustíveis aqui ganham muito pouco, né? Pagam muito impostos. A oneração da carga tributária de Maringá é muito grande, então Maringá é diferenciado. Maringá não vai cair esses 22 centavos. Quanto vai cair? Ah, no máximo 5 centavos. 5 centavos é a sua aposta. É, e mais 5 na segunda-feira, porque eles sempre são assim, eles não dão o total, né? Eles vão minguando, né? Porque eles acham que o maringaense é trouxa e paga. Ô Lanza, antes de você fazer o seu comentário, quanto vai cair na bomba aqui, na sua humilde opinião? 6 centavos essa semana e 5 na outra. Então 11. 11 centavos. 11 centavos. Francês, antes do seu comentário, quanto vai cair? 15 no total. 15 vai cair na bomba? Sou otimista. 15. Edivaldo Mar, quanto vai cair na bomba? Tem que entrar nessa converseira mesmo? Não, só pra mim saber. Não, de Maringá, tá? Não, de Maringá. Eu 10. Eu vou anotar, eu vou anotar. Professor, quanto cai na bomba? 22. Lá na refinaria, quanto cai na bomba de verdade? Esse processo ele é meio lento, né? Então, de palpite. Imediato... Só dá um palpite, sem... Ah, um palpite seco. Palpite seco. 12 centavos. Na minha arrogante opinião, ao contrário dos outros que têm modesta opinião, eu tenho arrogante opinião. Fala, Carioca. Quanto vai cair na bomba, Carioca? 10 centavos. Eu só queria falar. Vai, Francês, agora eu quero ouvir a tua, que você falou de 15 centavos, Francês. Aí, vai lá. 15 centavos e o fato de a gente estar considerando apenas Maringá não é tão importante no contexto geral. O importante é que eu acho que essa queda aí, ela reflete exatamente é o preço internacional do petróleo, como era previsto que a gente deveria socorrer o país, mesmo com o esforço adicional dos cofres públicos, né? E tudo era ocasional e as coisas iam começar a voltar a ter uma certa normalidade. É importante também que isso aí vai se refletir no preço do que os caminhões transportam, porque é o diesel. Nós estamos falando de diesel, não é? Exatamente. Então, os bens do setor que tem mostrado crescimento, tem mostrado reversão com relação à crise, o de serviços é o principal. E o principal dos serviços que tem mostrado avanço é justamente o de transporte de bens e de bens de consumo, principalmente. Lanza? Olha, Paulo, eu digo para você o seguinte, eu não sou contra lucros de empresas, muito pelo contrário, acho que cada um que faz seu serviço deve ter seu ganho, mas eu acharia muito injusto as distribuidoras não passarem esse desconto, essa queda do preço do combustível para o consumidor final e ficasse com lucro. Porque seria muito injusto você lucrar em cima do cidadão que está pagando seus impostos todo santo dia,
Inclusive, chega a ter dia que ele trabalha somente para pagar imposto e não ter esse desconto no combustível que foi concedido através do governo federal. Dono de posto coloca o posto para ter lucro. Isso. Também não vamos ser inocente, não. Exatamente. O dono de posto, ele não tem um negócio ali para dar combustível para ninguém. Também ficar parasitando. Vai lá, Edivaldo Magro. Ah, eu sei que o meu colega de bancada aqui foi um tanto irônico, né, em relação a Maringá, se essa ilha, essa bolha. Mas eu concordo em parte que corresponde à verdade. Maringá é bastante diferenciada quando você roda por aí e percebe a realidade de outras cidades. Mas aqui os preços costumam cair para cima, né? Numa dinâmica que contraria as leis normalmente. Eu cravei 10 centavos aqui, mas não acredito não. Eu acredito que os preços vão dar uma acomodada por um curto período e logo volta a patamares de aumento, assim, pelo menos em Maringá. Aliás, relatos de caminhoneiros que rodam por aí dizem que os combustíveis não estão caindo de preço, não, né? Assim, percentuais que são anunciados pela Petrobras. A verdade é que combustíveis elevados impactam em toda a cadeia, né? E a gente paga mais caro pela comida aqui, né, em função disso. Eu espero, a gente sempre torce para que os preços das coisas caiam, né? Aliás, eu não sei porque o Celestino ainda não falou que a gente está tendo deflação, né, o Celestino? Então, eu acho que deveria começar a ter deflação. O Flow já deu mais de 100 milhões de visualizações, está todo mundo sabendo, até a Anitta. Eu não sei o que é Flow aí, mas eu nunca tomaria. Ó, então, eu acho que a gente tem que torcer para que os combustíveis barateiam e, enfim, né, essa confusão. Não vamos discutir agora sobre deflação, mas a gente gostaria que os preços dos combustíveis, especialmente... Eu não tenho mais carro, eu tive que vender meu carro porque a situação ficou bastante difícil. Eu estou andando ou de bicicleta, a pé, ou usando ônibus, que é muito bom o transporte coletivo mas em Maringá, barateou bastante também. Mas top de linha. Segue aí, pô. Você foi irônico também ou não? Você está falando sério? Não, em absoluto. Eu sou um cara, eu sou um descarrado. É isso que fala? Não, não sei. Professor não. Itamar, quero te ouvir. Não sei. Olha, aqui o preço do diesel mais barato que eu vi, R$6,88. Então, sinaliza que a tendência de imediato não é cair os 22 centavos, que poderia cair até mais, né? Mas, aos poucos, o mercado vai se adequando. Porque, digamos assim, o dono do posto, como você mesmo já disse, Paulo, ele é um comerciante. Ele vai trabalhar conforme a situação lhe permitir. E aí tem uma coisa assim que as pessoas, às vezes, elas não entendem. Um pouco do mercado, bom, a ganância do empresário é o que derruba o cartel. A ganância de um é que desincompatibiliza com os demais. Então, assim, nunca queira tirar a ganância do empresário, a vontade de ganhar mais. Por isso que aquele que vender um pouco mais barato vai atrair os caminhoneiros para abastecer ali. E isso faz com que os outros sejam obrigados a reduzir os preços também, né? Então, eu sou otimista com relação à variação de preços de mercado. Pode ter problemas? Tem, mas até agora não foi criado nada mais eficiente do que o mercado para puxar os preços para baixo. E a deflação, 2 meses, já vai ser muitíssimo importante, porque isso vai impactar menos na inflação anual, positivamente para o nosso bolso. É isso, Paulo. Nossa, só um tweet. É bem rapidinho, só respondendo, acho que foi o comentário do René Cardel e do Ricardo Antunes. O Procon essa semana levou a delegacia nona subdivisão policial o relatório dos postos de combustível sobre a questão do alto preço. Inclusive, está na mão do delegado Luiz Alves, que é vereador, inclusive, do município. Inclusive, não falou nada para a imprensa. É. Se eu não me engano, saiu no site da prefeitura, francês, inclusive. Possivelmente não vai dar em nada, né? Que o Procon já fez isso diversas outras vezes. Lembrando que os caminhoneiros vão ganhar em agosto, agora a partir de amanhã, se não me engano, 2 parcelas de R$1.000, né? Do auxílio. E nós vamos falar o preço do combustível vai cair e está caindo. Vamos menos lá. Em Maringá, porque é diferenciado. Vamos lá.